not good. Not good. Oi, gente, um bom dia para vocês. Como vocês estão? Todos bem? Deu para vocês ver que hoje a gente tá aqui na lida. O gado já foi fechado. Hoje vai ser dia de apartação, marcação. Meu pai vai separar uns bezerros, uns tourinhos que ele vendeu para reprodutor, umas novilhas de corte. Vai ser feita a marcação das fêmeas, as fêmeas que vai para desmama. Desde já peço a vocês, deixa o like aí pra gente, nos ajuda bastante. Se você é novato, se inscreva aqui. Nos acompanhe lá no Instagram, @cantinhonossonuba, para ficar por dentro de todas as novidades. Então vamos lá que vai começar a apartação aqui e eu vou mostrar todo o processo aí pra vocês. Beleza? Começar ali agora. Levar pro embarcador, pro tronco, quer dizer. Tá mexendo devagar, pessoal, porque tem novilha que tá meio arisca ainda, vaca parida, tá tudo meio misturado aqui, então tem que mexer com cautela. Meu pai já fica ali em cima, ó, pra fazer a apartação. Não, não põe tudo não, hein? Vem, vamos pegar aqui, ó. Meu pai fica lá dando as dicas pro filho e pro genro. É mais experiente, né? Só jogar agora no embarque, no tronco e começar. Pessoal, agora vai ser feita aqui a marcação dos bezerros e das fêmeas. Vou mostrar para vocês. Thank you.
novilha deitou lá. Estão tentando levantar ela. Thank you.
pessoal, marcação concluída. O caminhão já está encostando ali, ó, para fazer o embarque das novilhas de corte. E vamos embarcar para concluir o serviço. Pessoal, começando o embarque ali, ó. Esse é o bezerro macho que foi vendido. Agora vai vir as novilhas de corte. O gado tá meio bravo, pessoal. Vai embarcando aos poucos. Vai duas de corte ali e vai separar mais ali, porque elas estão muito agitadas. Olha só. Vamos terminar lá agora. Umas duas está sendo embarcada. Essa não é bicha brava. Pessoal, o serviço foi concluído. Muito obrigada a todos vocês, espero que vocês tenham gostado aí do nosso dia de lida. Não esqueça aí do nosso like, nos ajuda bastante, compartilha aí com seus amigos, nos dá aquela força. Conto com a ajuda de vocês para que o nosso cantinho cresça cada dia mais. Muito obrigada a todos vocês, até o próximo vídeo.